Eles são encontrados nos mais diversos tamanhos, raças e temperamentos. Mas para muitos ele é considerado o melhor amigo do homem. Justamente por isso que nesta manhã, 12 dos 16 profissionais que trabalham diretamente com cães no Crevisa receberam um treinamento ministrado por militares no 23º Batalhão da Polícia Militar. Esse treinamento é para ensinar as pessoas que trabalham com cães a terem mais autonomia, confiança e trabalhar sem medo, para poder ter mais liderança com os cães. Desde maio, quando deu início à coordenação no Crevisa, Ana percebeu a necessidade dos profissionais entenderem um pouco mais sobre o comportamento canino. Eu fui conversar com os profissionais e aí, através dessa conversa, eu descobri que a maioria deles nunca tinha tido um treinamento efetivo com relação aos cães, né? E eu acho que a gente tem que lembrar que, como profissional do Crevisa, todos estão suscetíveis a um cão fugir, né? Um cão bravinho fugir e a gente não saber o que fazer. Agora, ela acredita que após a palestra, os trabalhadores do centro saberão como se defender e impor o espírito de liderança, já que é diário contato direto com os cães. O cabo tem dado várias dicas, né, de como que a gente pode se proteger e como que a gente tem que se comportar para que o cão passe a se comportar diferente com a gente.